vídeo hoje eu vim gravar pra vocês fazendo uma slime aqui no canal. Bem, galera, eu tô querendo, nessa slime eu não vou colocar cor nela, porque eu vi um vídeo gringo que eles adicionaram essas pedrinhas aqui na slime. Claro, adicionaram várias, eu tenho várias também, então eu queria saber como que iria ficar. Eles estavam passando em câmera rápida, então deu pra ver se ia ficar fluffy, fazia mais estralo, não dava pra ver o que adicionando essas pedrinhas. Então eu fiquei curiosa e nesse vídeo eu vou colocar essas pedrinhas da slime pra ver o que vai acontecer, se ela vai ficar boa, vai ficar ruim. Mas antes de começar esse vídeo, já deixe seu like pra saber se gostou desse vídeo e quer mais slimes aqui no canal, tá bom? Você também pode sugerir receitas aqui embaixo nos comentários que eu posso tentar fazer. E se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e clique no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo e compartilhe esse vídeo com seus amigos e nas suas redes sociais. Então bora pro vídeo, gente. E é isso, fiquem com o vídeo, gente. Então, gente, já estou aqui com o recipiente. Olha, aqui já está o nosso recipiente. Aqui uma colher. Então, vamos lá começar, gente. Eu não tô pretendendo colocar cor nessa slime, porque eu quero tentar deixar ela branca, eu quero fazer um negócio com ela, gente. Tá, essa cola aqui já foi bastante, já tá acabando até, então vai demorar pra ela sair. Vai, vamos lá. Meu Deus, lá começa. Vai lá começar. Meu Deus. Ainda tem cola aqui. Isso aqui não sai. Bem, pessoal, por enquanto esse daqui eu vou fechar, peraí. Eu vou deixar ela assim, cabeça pra baixo pra escorrer um pouco. Mas enquanto isso eu vou deixar esse aqui de lado também. Claro que tá aparecendo aqui. Mas eu vou fazer já a misturinha. Que eu pego essa mamadeira, né, porque é o jeito melhor pra fazer. Bom, e a gente vai precisar de bicarbonato e água boricada. Bom, eu vou colocar aqui dentro, ó, é uma mamadeirinha de Baby Alive. Eu vou abrir e colocar aqui dentro. Bom, a gente vai pegar o bicarbonato. Acho que bastante gente sabe essa receita, né? Vai pegar bem pouquinho de bicarbonato, bem pouquinho mesmo, e vai colocar aqui, ó. É bem pouquinho, gente, não exagera não. Nossa, eu ia fechar aqui com a tampa da mamadeira. Tá. Aí quando a gente colocou, que é bem pouquinho, acho que nem dá pra quase aparecer, a gente vai colocar água boricada. Gente, por enquanto vai ser isso daqui. Eu acho que a gente vai precisar também de bem mais. Mas, ó, por enquanto é assim. Pode fazer algumas bolinhas, então é bom você mexer. Eu vou mexer aqui com o fundo da colher, tipo assim, eu falo fundo. Você vai mexer pra misturar bem. Tá, agora eu vou fechar aqui. Vou misturar um pouquinho mais. Tá, agora vamos ver se daqui vai sair melhor. Ó. Aê! Ó, tá saindo bastante aqui. Acho que já acabou. Qualquer coisa também eu vou deixar aqui. Beleza. Agora a gente vai adicionando essa misturinha pouco aos poucos. Tem que colocar bem pouco mesmo. E a gente vai mexendo. A gente vai colocando também. Tem que ser pouco aos poucos essa misturinha. Porque se colocar demais, a slime vai ficar dura.
e tem que ir mexendo. Bom, pessoal, olha já como ela tá. Tá quase também já no ponto. Tá demorando muito pra ela pegar, mas tá indo. Ó. Tá dando aquele efeito de agarrar. Tô achando muito legal. Ai, mas eu tô cansando já meu braço. Meu braço já tá cansando de tanto mexer. Ai. Nossa, mas sou desastrada mesmo. Ó. Nossa, gente, olha aqui. Olha a consistência dela já. Nossa, tá duro. Nossa, tá muito duro. E acho que eu já coloquei aqui ativador umas 4, 5 vezes aqui. Não sei. Só sei que tá duro. Muito duro. Gente, ó, já tá quase no ponto. Não sei se já dá pra pegar. Tá parecendo que a colher vai quebrar. Bem, galera, acho que já dá pra pegar. Pra desgrudar um pouco, eu vou colocar um pouco de água boricada, ó. Que eu vi na internet que se você colocar ela um pouco assim pura, desgruda um pouco, né? Acho que já chegou a hora da gente pegar na mão. Infelizmente.
já tá pronta aqui. Ela tá uma delícia pra mexer. Ela tá um pouco grudando ainda. Bem, galera, então eu vou mostrar pra vocês o que eu queria, não sei se eu ainda quero, acrescentar nessa slime. Tô com medo de estragar, mas eu vi em um vídeo gringo, acho que é gringo, né, que falam lá, que fazem muitas slimes. Daí eles colocaram essas pedrinhas e eu tenho aqui em casa. E eu falei, nossa, será que vai dar certo? Será que vai ficar legal? Então, essas pedrinhas aqui, gente. Essas aqui, ó. Tipo assim, é como se fosse pra colocar em pedra, vasos, sabe? Então, tem que usar ela. Deixa eu ver se vai ficar legal. Daí dizem que, tipo, também ela fica fazendo bastante clique. Sei lá. Deixa eu ver, vou colocar só esse daqui por enquanto. Nossa, tem corante aqui. Essas pedrinhas tem corante. Nossa, gente, não ficou legal, não. Eu acho que estragou a slime. Vou tirar elas. Mas, gente, eu acho que eu já tirei tudo. Parece que não tem mais. Tá, então vamos aproveitar, então, já que tem esse corante aqui. Ele era vermelho, mas vai ficar um rosa aqui fraco. Porque o corante é vermelho, né? Então aqui vai ficar um rosa bem fraquinho. Nossa, mas tá uma delícia essa slime, gente. Ó, vai. Tá voando tudo aqui. Mas então, pessoal, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o seu like. E que vocês tenham um ótimo dia, uma ótima tarde e uma ótima noite. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.